você, Moisés. Você é boiadeiro. Você lida como gato da invernada, companheiro. Pega no laço, derruba, cura, pica injeção. Você é boiadeiro de verdade. Escuta esse modão aí. Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Fabrício de Piriçá, o moleque do sítio, chegou. Eu tentei, fiz o possível. Ô, Gigi, nós estamos por aqui, não podemos. Aí, Narci, vamos lá, Narci. Esse toque do berrante trazendo